gurizada, beleza? Hoje eu vou mostrar, tá pra fé, né? Uma coisa muito famosa, fidgets. Ó, os spinners, ó. Vou começar pelo primeirão aqui, ó. O spinner amarelo. Ele já até não funciona mais, tipo, sei lá, tanta sueira que eu já fiz com esse negócio. Aí já foi pro verde, que isso aqui é um pouco mais novo, né? Mas eu já criei ele há muito tempo. Agora é parte dos potes. Pote normal, né? Eu não sei do que explicar, é só um pote. É um pote de... primeiro são assim, né? O segundo pote do bem já é bem parecido aqui. Mas um pouco maior. Sei. Na parte de baixo é maior. Então, o quadrado. Quadrado. Formas geométricas, né? Normal. Uma bola de basquete do Space Jam. Relógio. Eu tenho um relógio, mano. Uma hora depois. Aí. Consegui. Um Mickey Mouse. Agora eu vou mostrar os meus polvos. Aqui o amarelinho. Um pão de queijo. O polvo espacial. Aqui em cima do pão de queijo. O pão de queijo, esse aqui eu ganhei junto. E esse aqui era o meu primeiro polvo. Ai, meu Deus. Aí! E agora, como vocês viram, vai ser alguma coisa bem diferente. Uma cena bônus. Tchutchu! Dinossauro! Meu Deus, caiu meus polvos. Dinossauro. É isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado. Deixe o like, se inscreve. Ativa o sininho. Falou! É isso aí, galera. E a surpresa?